Defendi, defendo e defenderei o financiamento público de campanha contra a corrupção feita por magnatas e por financiadores de campanha. Mas nós temos que ter razoabilidade, né? Não tem sentido, no meio de uma pandemia, se aumentar fundo eleitoral em quase 3 vezes. Isso é absurdo. Isso não há compreensão da sociedade, há repúdio, inclusive. Então, nós queremos discutir mais verbas para o povo, mais verbas. Nós não podemos tirar da educação, não podemos tirar da saúde.